que eu mais me lembro do projeto, principalmente, primeiramente, é da gente ter a necessidade de fazer uma sensibilização inicial com os alunos, porque a maioria deles não tinha nem muita noção de onde ficava a Itália, de que tipo de língua que se falava em outros países em geral. Para eles, as línguas estrangeiras eram o inglês e o espanhol. Então, nós fazíamos muitas atividades para apresentar a Itália no mapa. Eu me lembro de fazer um quebra-cabeça das regiões italianas e coisas do tipo. É claro que a gente nunca teve o objetivo de fazer esses alunos falarem italiano em um ano de aula. A gente tinha uma hora de aula por semana. Mas eu acredito que a gente pôde sensibilizá-los para a existência de uma outra língua. Eles conseguiram aprender a falar algumas coisas em italiano. No caso dessa escola, que ficava em um contexto muito difícil de pobreza, uma realidade bem dura, a gente conseguiu despertar neles, inclusive, a ideia de que podem haver muitas outras oportunidades de futuro, além daquelas que eles já conheciam, como aconteceu comigo mesma quando eu tinha a idade deles, porque eu também comecei a aprender italiano em uma escola pública, em um projeto muito similar ao Licenciar. O italiano hoje acabou se tornando a minha profissão. Nossas aulas eram sempre dinâmicas, com jogos, atividades, conversas, leituras, entre outros. Em um desses momentos, além de muitas palavras, as crianças perceberam a diferença e o sentido das palavras de gênero masculino e feminino em língua italiana. Essa experiência só fez confirmar o que eu já sabia na teoria, que a educação é a porta para um futuro melhor, que ela nos permite construir e também descobrir sobre o mundo, sobre as coisas e sobre nós mesmos. Cada semana estreitava-se um vínculo de amizade com os alunos, no qual eles me contavam os seus momentos de tristeza e os seus momentos de alegria. Para mim, esse vínculo foi um momento marcante e permitiu que dançássemos com sucesso a tarantela do encerramento do projeto. Essa experiência me possibilitou ser um professor disposto a escutar e a respeitar o aluno, um professor consciente de que a individualidade de cada aluno merece ser respeitada e valorizada no processo de ensino-aprendizagem. Eu também estava iniciando na minha formação, então muitas coisas eu ainda estava aprendendo, como fazer, sempre com bastante orientação, mas ainda assim foi uma experiência muito boa. Eu gostei muito desse um ano que eu passei no Cajuru. Eles estudaram o caminho do vinho e italiano através disso, né, a língua italiana, a cultura italiana através disso. E no final, eles foram até o caminho do vinho, a gente fez um tour, eles conheceram, foi bem legal. E também tivemos a apresentação final deles, com uma música, e depois com a entrega dos certificados. Fala de licenciar, é importante pensar em um primeiro momento o contexto em que o projeto está inserido. E com tudo o que a gente preparou, todos os conteúdos, todas as atividades, a gente percebeu que os alunos começaram a se deixar levar por aquilo e começaram a gostar. Um dos momentos principais de todo esse percurso foi quando a gente trabalhou com emoções e a gente percebeu como os alunos precisavam falar, queriam falar, mas eles não tinham espaço para isso. A gente não jogava os conteúdos gramaticalmente, a gente estava produzindo aulas que eles praticassem de verdade o idioma. E com o tempo a gente foi percebendo como eles iam aprendendo e iam colocando isso no dia a dia. Seja vendo isso em sala de aula, quando a gente dava aula para eles, e eles sempre recordavam outros assuntos que a gente fala de outras aulas, ou números, ou comprimentos que eles sempre lembravam e voltavam a falar, ou quando a gente encontrava eles pela escola, no intervalo, em outros momentos, e eles usavam o italiano com a gente. Bom, durante esse período, além de planejar as aulas, nós trabalhamos na tradução do livro Tem Monstrinhos na Barriga, da Tônia Casarim, para que a gente pudesse lidar com o tema emoções em sala de aula.
O processo de tradução foi, sem dúvida, um dos aspectos mais marcantes para mim durante o projeto. A importância de um bom planejamento embasado em teorias de aprendizagem. A taxonomia de Bloom norteia a minha prática como professora, como docente de italiano desde então. Caso contrário, a gente corre o risco de pular etapas importantes do processo de ensino-aprendizagem e prejudicar, inclusive, a evolução do nosso aluno. Quinto, a abordagem por tarefas é algo que pode ser levado para a vida. Eu amo abordagem por tarefas hoje em dia, e eu estranhei no começo, mas hoje eu levo para minha vida, e eu tento fazer isso nos meus dias, inclusive. Enfim, foi uma experiência incrível para mim, principalmente poder ver o retorno das crianças depois daquilo que a gente tentava ensinar, né? Então, para mim, essa foi uma experiência muito importante, tanto para minha vida acadêmica, quanto para minha vida profissional e também para minha vida pessoal.